Boa tarde. Uma dica super simples para as placas de acetato aí, para bruxismo, clareamento. Você fazer o recorte dela com calor, com a espátula elétrica. Facilita, você mantém o modelo íntegro. Caso tenha que repetir aí quando o paciente perder. Você vem, já delimitou aqui no colo dos dentes. Vem com a espátula aqui elétrica, que muita gente tem, mas nunca ninguém usou desse jeito. Ou quem não tiver pode ser com o Lecron. Maravilha? Vem com ela aqui, uns 3, 4 milímetros, para depois dar acabamento. Ok? Pode ser aqui primeiro você fazer esse acabamento com uma tesoura simples, ó. Vem dar um corte aqui, ó. Cuidado só para não queimar a mão. Quem não tiver pode ser com um Lecron aquecido. Facilita, mantém o modelo íntegro. Prático. Logicamente aqui eu já dei uma adiantada. Facilita. Bem mais rápido. Beleza, pessoal? Facilita bastante. Tem muitos que fazem com o disco, podendo até cortar a mão. E facilita a retirada da placa aqui, ó. Se isola com isocril. Maravilha? Aí você pode vir com a tesoura, ponta fina, redonda, que facilita. Dá um acabamento. Tem gente que faz o acabamento com a própria tesoura. Aí você pode vir com a broca aqui, ó. Velocidade de 13.000 RPM. Broca para resina. Que deixa um acabamento melhor. Sempre deixando 1 milímetro, 2, depois da marcação do colo ali. Logicamente eu vou caprichar. Você pode vir com lixa aqui também. Cortada bem fininha. Sempre não mexendo na vestibular da placa. Você deixa o formato que você quiser. Aí tem Scotch-Brite. Você usa a mais grossa. E retira as rebarbas aí. Super fácil aí, ó. Acabamento você deixa. Você pode vir com uma pedra pomes aí. Mas evitando de mexer na vestibular, ó. Você vem de baixo para cima.
Ok, só fica super brilhante. Maravilha, uma dica simples aí com calor. Quem não tiver espátula elétrica, aquece o Lecron. Beleza, pessoal? Valeu, obrigado aí.